poucos dias para a Feira do Empreendedor São Paulo. A montagem está a todo vapor aqui. Venha para cá e venha conhecer um pouquinho mais de tudo que a gente pode oferecer para você que quer empreender ou melhorar o seu negócio. Entre no site feiradoempreendedor.sebraesp.com.br e venha de 20 a 23 de fevereiro aqui no Pavilhão do Anhembi.